Inscreva-se no canal e ative as notificações. Rapaziada, o canal aí, Flamenguista e Papo na Língua, um abraço. Bom dia, maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra, aqui é Custódio Flamenguista sem papas na língua, trazendo para vocês as últimas notícias do nosso amado e querido Mengão. Hoje, dia 9 de setembro de 2019, já pedindo a você que não é inscrito no canal, que se inscreva no canal, acione o sininho das notificações e não esqueça, gente, é muito importante, senta o dedo nesse like. Outra informação também muito importante, ao acionar o sininho das notificações, verifique se está para ser notificado de todos os vídeos, porque a configuração do YouTube mudou e botaram todos os vídeos para parciais. Até você que já é inscrito, vai lá no sininho e se certifique de que está para todos os vídeos, tá? Começando mandando um alô muito especial pro TV Funk Cruel, DJ Nelson Mix. Alô, DJ Nelson Mix! Arrebentando aí, irmão. Tamo junto aí. Saudações, Brunegro. Um beijo, meu irmão. Humberto e o filhão Ângelo. Alexandre Ricardo, Flá Criciúma e o Williams Moura, do Suriname. O Williams Moura é do Suriname, gente. Um abraço aí pra todo o Suriname. E pedir pra vocês aí se inscrever no canal do DJ Nelson Mix, hein? Pra escutar aí um som da melhor qualidade pra quem curte aqueles funks antigos, né? Enfim, faz um som da melhor qualidade, DJ Nelson Mix. Tamo junto aí. Flamengo que apresentou, né, definitivamente ao mundo, o futebol de Reinier, que encantou aos quatro cantos, inclusive ao ponto de ter comentarista pedindo que não negocie esse jogador, que deixe ele no futebol brasileiro pelo menos por uns 10 anos, né? Inclusive o próprio Jorge Jesus chegou a comparar o futebol de Reinier ao de um velho conhecido de todos os brasileiros, que é Kaká, né? Esse jovem que no jogo diante do Avaí mostrou vários repertórios, né? Inclusive o principal deles, que é habilidade. Ou seja, a torcida rubro-negra já conhecia, né? Que o vovô do Fla Geral TV sempre mostrava aí pra gente o que a nossa base tem de melhor, e o Reinier era uma dessas joias. Então tá apresentado aí, e ia torcer para que ele fique bastante tempo aí com a gente e principalmente nos ajudando nesse ano de 2019 nas conquistas do brasileiro e da Taça Libertadores. Outro também que pode estar de malas prontas é o Lincoln, que mais uma vez a Inter de Milão demonstrou interesse no jogador, inclusive querendo que ele seja envolvido na negociação do Gabigol. Uma pergunta eu faço à diretoria do Flamengo: tá esperando o quê? Lembrando que já é a segunda vez que a Inter de Milão demonstra interesse no Lincoln. E da outra vez o Flamengo não entrou em negociação. Ou seja, essa é uma grande oportunidade. Não pode perder essa oportunidade de ficar com o Gabigol em definitivo. Já abre essas negociações, não espera final de ano. Como noticiaram aí, né? Pode ser especulação, como pode não ser. É, dois times franceses, o Nice e o Bordeaux, e o Sevilla da Espanha estaria interessado no Gabigol. Então não pode dar sopa no azar, já que esse jogador já se identificou muito com a nação rubro-negra, com a camisa do Flamengo, o manto não pesou, e ele já ultrapassa Edilson, né, Edilson vulgo Capetinha, e número de gols pelo Flamengo, e artilharia, enfim. Gabigol também é outro jovem de 23 anos e vai nos dar muita alegria, tem muita lenha para queimar. Então é aproveitar essa oportunidade, contratar em definitivo. Cede o Lincoln, porque não vingou no Flamengo, não vingou, e lá fora pode ser que vingue, se dê bem. Temos grandes exemplos aí de jogadores que no Brasil era uma coisa, foi lá para fora e explodiu. Então é oportunidade, né? Nação, mais uma vez pedindo a você que não é inscrito no canal, que se inscreva no canal, acione o sininho das notificações, senta o dedo nesse like, mas senta o dedo nesse like mesmo, que é muito importante para os vídeos. Lembrando mais uma vez que os ingressos para o jogo diante do Santos já estão à venda para sócio-torcedor, né?
agora vai para o sócio-torcedor Raça, né? Enfim, e para o jogo diante do Grêmio, estará à venda a partir do dia 11, quarta-feira. Então fiquem atentos aí, sócio-torcedor, que o ingresso para a partida diante do Grêmio, dia 23 de outubro, já vai estar sendo vendido a partir do dia 11. Lembrando que o primeiro jogo, dia 2, é lá no Sul. Torcida, 2-0 Mengão lá para ficar bonito. E o jogo de volta, dia 23 de outubro, aqui no Maracanã. Valeu, nação! Um beijo no coração de todos. Amo vocês de coração. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelos inscritos, tá? Muito obrigado mesmo. E divulgue o canal, lembrando que com 70 mil inscritos farei o sorteio de outro manto sagrado aqui ao vivo pra você. Valeu, fui!